hospital. A gente muda de assunto falando que a polícia conseguiu recuperar uma pistola .40 tomada de assalto de um policial militar. A arma estava em uma travessa no bairro Quintino Cunha. O homem, identificado como Manuel, foi detido e levado para o 10º Distrito Policial. Olha, gente, o 18º Batalhão, tem feito um grande trabalho. Uma .40 foi roubada de um policial, foi tomada de um policial há alguns dias. E receberam essa informação e ali no Quintino Cunha. Foram bater ali no Quintino Cunha, quando chegaram no local lá do Quintino Cunha, eles encontraram um camarada conhecido como Vulgo Manuel. E foi encontrado com ele toda essa embalagem que vocês estão vendo aí, ó. Já um bocado de embalagem para embalar drogas, né? E a .40. E essa munição, muita munição aí, os senhores acompanham aí nas imagens. E também R$ 2.250. Então, estão aguardando agora o policial chegar aqui no 10º DP. O Manuel se encontra aqui no 10º DP, está sendo ouvido pelo delegado e vai para o Instituto de Medicina Legal e de lá vai para capturas, aguardar audiência de custódia. Né? Agora o pessoal da Força Tática fez um grande trabalho. Parabéns aí à frente o Sargento Guimarães e seus policiais. Águia Dourada aqui do 10º DP para o Cidade 190.